A Nissan lança de forma oficial no Brasil a nova Frontier. A reestilização da picape média foi apresentada em 2020 para o mercado global. Agora o modelo adota uma nova identidade visual, melhorias na sua estrutura e mais equipamentos, com o intuito de manter o ritmo de crescimento no segmento. A Frontier será vendida em 6 versões, com preços entre R$ 230.197 e R$ 314.590. Na parte mecânica, a Nissan não mexeu na motorização, mantendo o mesmo 2.3 turbodiesel. Nas versões de 163 cavalos e 43,3 kg/m² de torque, usando apenas um turbo, ou de 190 cavalos e 45,9 kg/m² de torque, usando dois turbos, com torque entregue a 1.500 RPM. Ambos trazem um tanque de Arla 32 para reduzir as emissões de poluentes. A versão mais básica do motor equipa apenas a versão de entrada e é a única com transmissão manual de 6 marchas. As demais configurações usam o motor biturbo e o câmbio automático de 7 velocidades. Em todos os casos, a tração é 4x4. Tem um seletor de modo de condução com as opções Standard, Sport, Off-Road e Tow. O modo Off-Road aumenta a tração em situações mais difíceis e usa as câmeras de 360 graus para ajudar na visibilidade, enquanto o Tow é utilizado para reboque. Agora a picape traz freios a disco na traseira, abandonando os tambores usados anteriormente. Manteve a suspensão independente dianteira, enquanto a traseira usa um sistema de molas helicoidais, uma construção que era inédita no segmento. A Nissan promoveu mudanças na parte estrutural da picape, aproveitando alguns reforços que a Mercedes-Benz fez para a classe X, picape baseada na Frontier e que já saiu de linha. A nova Frontier herdou essas mudanças, adotando uma barra transversal suplementar e um reforço no chassi, trazendo um isolamento acústico aperfeiçoado, adotando vidros dianteiros e para-brisa laminados. Em termos de design, o visual para essa reestilização foi inspirado na picape Grande Titan, que é vendida em outros países. O estilo é bem próximo, usando uma grade semelhante com uma borda expressiva e um novo logo da marca no meio. Os faróis são próprios, com o mesmo formato do modelo anterior, porém recebendo um conjunto Full LED nas versões mais caras, usando 4 pequenos projetores quadrados, enquanto a iluminação diurna utiliza 2 linhas na parte superior e inferior. O para-choque também foi alterado para usar luzes de neblina menores e com acabamento na vertical, enquanto a passagem de ar ficou mais fina após a adição de um skid plate. Na parte traseira, a caçamba tem o mesmo design básico, mudando as lanternas ao receber um novo desenho no formato de um C em LED, além do para-choque usar uma parte pintada na cor do veículo. A tampa recebeu um novo sistema de redução de esforço, ficando 60% mais leve. Na parte interna foi adotado um volante igual ao do Kicks. O ar-condicionado tem novos controles, mas continua a ser digital e de 2 zonas nas versões mais caras. A multimídia é a mesma que já equipava a picape, com 8 polegadas e conexão ao Android Auto e Apple CarPlay. O painel de instrumentos continua a usar um velocímetro e conta-giros analógico, mas a tela central agora é de 7 polegadas. Então está aí, nova Nissan Frontier 2023, aqui no canal Power Car.